A população já pode dar sugestões para melhorar os projetos de licitação de trechos das BRs 040 e 116. A previsão é de que os investimentos cheguem a R$ 51 bilhões. Durante a audiência pública, os representantes da Agência Nacional de Transportes Terrestres apresentaram as propostas de modificação no projeto de concessão de trechos das rodovias 040 e 116. Foram informadas, por exemplo, mudanças na localização de algumas praças de pedágio e a atualização de projeção de tráfego. O encontro faz parte da consulta pública que antecede a licitação das rodovias. A ideia é de que os empresários do setor rodoviário e os cidadãos contribuam com sugestões para melhorar o projeto de concessão. O objetivo desse encontro é apresentar para a sociedade, para os interessados, né, a atualização que foi feita nesses estudos. Esses estudos já foram feitos desde 2007, já houve uma atualização em 2011, esses estudos já foram apresentados para a sociedade dos interessados e agora a gente está apresentando uma atualização dos estudos. A BR-040 deve ser alvo de leilão até o fim do ano. Já a 116 vai ser licitada em 2014. A transferência da administração dessas estradas para iniciativa privada está prevista no Programa de Investimentos em Logística, lançado em 2012 pelo governo federal para melhorar o sistema de transporte no país. O projeto prevê a aplicação de mais de R$ 51 bilhões de reais em 7 mil quilômetros de estrada. A BR-040 será concedida a partir de Brasília, passando por Paracatu, Curvelo e chegando a Juiz de Fora, em Minas Gerais. O trecho tem 936 quilômetros de extensão e terá 11 praças de pedágio. O valor da tarifa de cada uma não pode exceder R$ 6,30. Já a concessão da BR-116 se dará entre as cidades mineiras Além Paraíba e Divisa Alegre. São 816 quilômetros de extensão e 8 praças de pedágio. O valor máximo da tarifa é de R$ 9,40. Juntas, as duas rodovias vão receber 14 bilhões de reais em investimentos privados pelos próximos 30 anos. Com esse valor, vão ser feitas melhorias para facilitar o tráfego dos milhares de motoristas que passam por essas estradas todos os dias. Só que neste trecho do Distrito Federal, a BR-040 recebe 35 mil veículos diariamente. A rodovia vai passar por um período inicial de 5 anos de recuperação total, estrutural, de todos os elementos da rodovia, né? Então isso já vai ser uma melhoria muito grande para o usuário, para a sociedade. Além disso, o contrato prevê uma série de mecanismos que, em não havendo essas melhorias, se a rodovia não tiver a qualidade necessária, que está pré-estabelecida no contrato, a concessionária vai sofrer reduções tarifárias. Então aí nós temos já um mecanismo de incentivo, de certa forma, um incentivo reverso para que a concessionária ela execute as obras e as melhorias necessárias e que a rodovia tenha qualidade, né? As sugestões para melhorar os projetos de licitação das BR 040 e 116 podem ser enviadas até o dia 11 de outubro pelo site da ANTT.